Toscher. Sentidos de pão, 43 TNT, pedra do Ender, Silexia, a espada e um arco. Depois só falta-me fazer um balde. Perguntei porquê, porque no outro lado tem lava. Depois já podia ir para o Nether. Olha a experiência. Acho que leva isso para lá. O Ender Dragon explodiu tudo, matei em TM. Neste. Ainda tenho um escudo. E tu sabes, tu vês a Regina que eu tive, olha, tu só não sou estado para o YouTube. Às vezes, né? Odissei e morre no fio, né? Por aí. O momento que todos esperaram. Jogava foda. Ou nas vet nether quando. Fechou a suga do automato, Leo. Tenho que pegar.
com. Meio cinco coisas para o Nether. Muito bom assim. Minha picada de estar escutada, já sabem porquê. Não me perguntem.
Dann noch ein Block. Und wops. Den Moment.